Bom dia, o sol já nasceu aqui em Jundiaí. Acorda o bezerro e a... Galera, bom dia. Lindo, né? Estou incomodado com aquele negócio. Vamos mudar aquele túmulo. Será o próximo vídeo aí da casa MMV. Conferi aqui o aquário, nada aconteceu. Graças a Deus está 100%. Podemos fazer acontecer algo aqui dentro. Ah, moleque. Confia, confia no papai, que ele é o mestre do aquarismo. Era ontem, né, no podcast eu falei pra vocês, foi um cara que pesava 140 quilos, emagreceu 52. E durante nossa conversa no podcast, bate-papo, né? Puta, agora eu percebi, esqueci uma mão pra fora. Durante o nosso bate-papo lá, ele falou que perdeu 14 ou 15 quilos somente caminhando. E aí, cara, foi muito legal que o testemunho dele, que ele contou pra gente, mano, me motivou a voltar a caminhar com meu pai. Tava caminhando todos os dias com meu pai, bem no começo da minha dieta. E hoje nós vamos voltar a caminhar. Por favor, aplausos. Falei pra ele ontem. Falei assim, velho, amanhã iremos caminhar. Porque ele precisa fazer exercício também, né, gente? Então, hoje nós vamos sair caminhar, vamos no parque da cidade e vamos fazer a nossa caminhada, conversando e vivendo um moment de quality. Bom dia, Branca de Neve. Tinha um grilo. Aconteceu agora, eu tava ali, fui fazer o café, eu senti alguma coisa andando nas minhas costas, porque existe muita arainha aqui, né? Aí eu já fiz assim, ó. Mano, olha que eu senti um bagulho grosso. Nossa, peguei nas calças. Calma, gente, calma. Não, não era eu nu. Eu também. Era um grilo, cara. Olha quem era. O tamanho do grilax. Na nuca da Elaine. A Elaine tá atraindo bichos. Ela tá virando Dr. Delirio. Com quem é Dr.? Não, tem que, o médico que os bichos vai atrás dele que fala com ele. Sei lá. Dr. Delirio. Louva-a-Deus que me encara. Passarinho que vem na mesa conversar. Pô, que sinistro aquele trem do louva-a-Deus comendo cobra, hein? Você viu, mano? E eu... Mas aí, posso falar? O bagulho dança. Aí, tipo assim, e foi muito casado, gente. Eu liguei, eu tava num clima ali de suspense, tensão e romance com o gafanhoto, com o louva-a-Deus. E o João tava aqui no escritório com a Isa. E aí a Isa pediu uma música. O João colocou um louvor, cara. E a hora que o João colocou o louvor, ele começou a dançar. Eu nunca tinha visto aquilo, eu achei incrível. Foi muito louco. Eu fui pesquisar, né? Dança do louva-a-Deus, dança de não sei o quê. Mano, eu descobri que o louva-a-Deus é carnívoro, mata cobra, come rato, aranha, escorpião, peixe. Peixe? Peixe, ele cata os peixinhos, ele tem muita força nas mãos. Ele cata assim, ele faz assim, ó. Mano, não gosto mais de louva-a-Deus. Veio pra cima de mim. Eu falei, se ele queria pegar a minha jugular. Imagina. Elaine morre com um ataque de louva-a-Deus. Caraca, começamos amanhã muito brisa, meu. Galera, hoje eu fiz meu café. Fui muito criticado nas redes por eu não fazer meu café. Porém, hoje acordei e fiz meu café. Porém, não joguei na cara dela que eu fiz. Ah, ele não jogou na cara, tá jogando agora. Você fez o seu café. Não foi o nosso café. Mano, mulher, tudo igual, velho. Você nunca sai ganhando uma. Vou comer aqui meus ovos. Aí, ó. Dois ovos. E vou ler Provérbios 8. Galera, a gente só tá zoando. Porque se fosse algo que realmente me incomodava, tô há 11 anos com ele, eu já teria feito alguma coisa. Assim, é só uma zoeira, assim, pra gente... Não é nessa. Quem sofre eu, gente. Galera, olha quanto eu tenho de gasolina. 0 quilômetros. Meu Deus, me ajuda. Esqueceram o cartão? Como eu vou abastecer? Será que chega num posto, velho? Poderoso Deus. Vamos, garrito. Ó o velho esperando eu. Ó o velho style, meu, com 2 galões. Bora, velho, caminhar, meu. Tá baba, Mel. Que o papai vai caminhar. Ih, tá ficando velha. Ah, mano, não acredito, velho. Não deu, mano. E agora, mano? O que que não deu? Não deu o quê, rapaz? Eu conheço meu carro. R$317 pra encher o tanque, mano. Foi de tempo de 120. O cara colocou 57 litros. Então quer dizer que meu carro deve ter uns 60 litros. Que a gente andou uma cotinha no zero e ainda sobrou.
velho? Uns 3 litros. 3 litros, ainda dava pra rodar 30 quilômetros. Doideira. Vamos chegar na caminhada aqui e nós já troca ideia. Que bonitinho. Tamo caminhando aqui, hein, rapaziada. 6 quilômetros hoje. Aí, voltamos, hein? Ó, ontem dessa vez nós não vai remelar não, né? E ele falou que nós vai emagrecer 10 quilos. Juntos. Vamos? Vai, claro que ó, tá falando pra galera, tem que cumprir, hein, mano. Galera cobra, hein? Pode acreditar aí. Fica só ligado pra vocês entenderem que o movimento vai ser bruto. Vai ser bruto. Então nós vamos voltar às caminhadas diárias. Vamos fazer nossa tabelinha aí de caminhadas, de exercício, alimentação. Vamos tentar fazer também uma parada reguladinha. Temos o nosso nutricionista, o Diego, que vai nos ajudar. É isso aí, Diego. E vamos pra cima, né, velho? E vamos pra cima que dá pra emagrecer, hein? Oi, aqui tem uns rolês de caiaque, mano. Se liga, tem uma galera andando de caiaque ali, mas parece que tem que ter o caiaque próprio pra dar rolê, ó. Também? Acho que pesca, não pesca? Não pode. É bem legal, mano. A represa aqui é gigante, ó. Meu pai, viciado em pesca, já quer trazer um anzalzinho escondido, velho. Mano, eu já vi uma vez. Tem que ter o caiaque próprio e fazer um treinamento com eles aí. Perder uns 5 quilinhos, né? Começa esse caiaque aqui, dá uma cãibra lá, os caras têm que rebocar. E bora, hein? 6 quilômetros hoje só pra voltar, hein? Bora, molecada. Rapaziada, agora o carro tem gasolina, hein? 450 km, mas dá mais. Esse bagulho marca, mas sempre dá mais aqui nesse trip aqui, ó, que eu deixo. Agora tá de boa. A gente vai comprar uns negócios que a gente precisa agora pra finalizar um bagulho da caixa d'água lá, que a gente começou ontem e não terminou porque faltou peça. E já era. Aí, vem. Nossa. Pô, cara, eu sem ver, um grilo. Sem ver, cara. Isso aqui é o... Grilinho. Essa aqui é a esperancinha marrom. Tem a verde e tem essa aí, a marronzinha. Acho que é grilo, não é esperança, não. Olha o bicho. Ele pula. Quer ver? Uou! É o cara que voou atravessado, isso aí é igual. Olha, você tá com a camisa que o vovô te deu. Que coincidência, alguém... É. Deixa eu ler, alguém que me ama muito tá... Trouxe presente do Rio de Janeiro. Ela encarnou com o bicho agora. A saga da aliança. Meu pai se baixou a aliança. Vai cair de sua cabeça. Mano, meu pai mexeu ali e caiu um barulhinho de aliança. Foi? Foi esse barulho sim, quem não olhou, você também olhou? Puxa. Aí. Ah, é o barulhinho aqui de dentro. Não, mas foi mais forte, gente. Mas foi caindo mesmo no chão, né? Foi caindo, cara. Será que não caiu e rolou pra cá? Que loucura. É aqui. Aonde, amor? Aqui. Achou? Não. Peraí, caiu a aliança, brother. Caiu um bagulho estilo aliança. Meu pai... Meu pai achou o drone no meio do mato. Eu acho que ele vai achar a aliança. Na trabelinha, né? Mano, eu não perdi fora de casa. Está aqui. Não tem como. Eu brinquei com a Isa e fui lá pegar a bomba e voltei, cara. Ah, que ilusão, cara. Nossa. Nada, a Elaine conversando, escutando um barulho de aliança, era meu pai procurando. E ele mexeu no sofazinho ali e fez o barulho, mas pá, não era. Galera, chegou o dia, hein? Quase não dormimos de ansiedade, meu. Só não acabamos ontem porque faltou essas pecinhas. Agora a gente vai ligar a nossa bomba e vai bombar. Acho que é bom um pedacinho de cana aqui e botar... Tem que ser pedacinho. Igual ali, ó. Maluco, 2 pontos... De respiração. Vai ter que pôr mais água, né? Não, mano. Imagina agora a rotação que vai dar isso aqui. E, mano, quanto mais bolhas de oxigênio, melhor pro peixe. Ele cresce mais rápido. Vamos botar a bomba ligada. Tem que botar mais água, né? É, vou ligar a bombinha aqui. Depois eu já ligo ela também pra completar. Aí é bom porque ela vai regulando já, entendeu? Show. Bora. Deu errado. Nossa, mano. Subiu água pra cima, velho. Nada a ver, hein, mano. É pra sair aqui, ó. Aqui só tem que entrar oxigênio. Mano, olha o tamanho da Highlander. Mel, desculpa, mas você vai virar uma tilapona assada. Invertemos o sistema. Vamos lá ligar de novo pra ver se vai dar certo. Eu falei que era desse. Galera, olha o pangaço veio respirar aqui, mano. Olha, esse aqui tá oxigenando mais que esse, parece? Pode ser não tá, não? Pode ser que já seja sujeira aqui, mano. Ó, a água, por enquanto, manteve legal, mas nós vamos encher mais, né? A gente vai encher mais de água, porque agora eu tenho o dobro de força puxando, tá ligado? Olha que chique, mano. Caraca, eu tô vendo uma cabeça ali, velho. Do nada tem um cara olhando pra cá.
macaco. A cabeça dele parece um... Mamãe te deu giz? Que bonita! Ó! Oh, enquanto eu vou fazer uma tapioca para nós duas. Ai, estamos numa fase terrível, tio. Manhas. Uma fase assim, bem gostosa e desafiadora de viver. Não sabe lidar bem com as emoções ainda, né? Tá aprendendo. É um ser um aninho pequenininho. Olha que coisinha inocente. Oh, meu Deus do céu, riscando o caderno. E é uma fase desafiadora mesmo pra gente, porque muitas vezes a gente não consegue saber lidar com as emoções que ela não consegue saber lidar e aquela coisa toda. A gente fica um furdunço lascado. Ela tá com essa mania de se morder e jogar as coisas. Ó, isso aqui, minha filha, não é legal. Isso aqui machuca. Olha só isso, Isabela. Olha aqui pra mamãe. Você tem que se respeitar. Olha pra mamãe. A gente tem que se respeitar, Isabela. Não pode. É. Eu acredito que deve ser normal, deve ser da fase, mas eu vou dar uma pesquisada e vou perguntar com a pediatra também, porque pra mim isso não é normal, né? Mas muitas mães falam que é assim mesmo o processo. Vou cortar... Quer uma banana e uma goiaba? Quer goiaba? Vou cortar uma goiaba e uma banana, um pedacinho, porque ela come um pouquinho de cada, assim. E aí depois eu vou fazer uma tapioca. São 4 horas da tarde. De manhã foi bem corrido. Eu fiquei com ela sozinha aqui. O João foi gravar com o pai dele. Tivemos uma reunião também de manhã. E meus pais saíram, foram no médico. E eu fiquei com ela, fazendo almoço, tal, não sei o que, uma correria. Mas é isso. Calmou, leão? Faz round, meu leão. Meu leãozinho. Ó, pra deixar registrado, fiz até chá pro cabra. Depois fala que eu não cuido dele, que isso, que aquilo. Fiz uma tapioquinha, ó. Tapioquinha caprichada, cagou pra mim. Que isso, tô comendo. É. Olha lá. Ficou 15 minutos aí, ó, mexendo nas coisas, não veio comer tapioca. Ah, cara, fala pra você. Fiz até chá pro cara. Não mereço. Ah, depois tu vai falar, depois no café da manhã, a galera fala que isso, que aquilo, mas galera, eu aguento esse cara aqui, ó. É muito mimadão pela mãe, cara. Muito, é demais. Ó, fala pra galera o que você aprendeu a fazer hoje. Beleza. Beleza? Escutou, João? Escutou? Não, tá ali fora. Ai, meu Deus, ela é linda. Vai, filho. Vai, faz o joia e fala. Beleza. Beleza? A gente fazendo a tapioca ali, e ela esticou o dedinho, olhou pra mim e falou, beleza? Eu falei, hã? Beleza? Oh, meu Deus, como eu amo você, menina do céu. É isso, gente. Ninguém dá moral pra mim, todo mundo ocupado. Tchau. Nossa! Beleza? Olha só que legal, eu não sei se o João mostrou pra vocês. Ó, tcharam! Olha que legal, ó. Agora ninguém vai cair mais se quebrar o braço. Tcharam! Olha o torresminho. Vai, torresmo. Reconhece até o torresmo. Vai, filho. Vou comer o meu chocolate, porque eu tenho um pequeno desejo alimentar. Galera, eu gosto muito de alpino. E eu tenho essa mania. Uma barra dessa daqui, de 85 gramas, dura exatamente 10 dias. Porque eu acho que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dias, mais ou menos. Eu corto os pedacinhos e eu saboreio isso. Maravilhoso. Então eu como chocolate todos os dias, pós-refeição. Mas eu como isso. Mas eu como. Isso é uma das coisas também que eu queria mudar na educação alimentar da Isabela. O João foi numa igreja em Campinas com o pastor lá da igreja que nós estamos frequentando. Eu acredito que ele tá filmando, que eu falei pra ele filmar, porque é algo diferente que acontece. Como nós estamos filmando só 7 dias, especial 7 dias, é isso. Legal, agora eu fiquei azul. Porque eu estou no meu aquário, vou analisar aqui, ó. Vou pôr o óculos pra vocês. Olha, dá uma baita diferença, olha. Tcharam! Olha aqui pra vocês que da hora.
Que beautiful. Os meus bichanos. Meus passarinhos. Meu casalzinho de ocelários. Ocelários. Tá muito bonito esse aquário, cara. Muito mesmo. Já alimentei eles. A anemonêmola fica aqui, ó. Ela tava aqui, nesse buraco, nesse vão aqui, ó, que o João colocou ela, e ela saiu hoje e foi lá pra trás. Esse daqui, ó, eu tô chocada com esse daqui, ó. Olha a boca nascendo ali, ó. Tem um, dois, três, quatro... Cara, eu comprei ele com quatro ou cinco bocas. Eu acho que tá com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tem umas oito bocas nele já. Cara, que incrível, incrível isso. Como cresce. Isso é um sinal que os parâmetros e as vitaminas, sais minerais, agrotóxicos e os bluftóxicos estão ok, né, gente? E é isso, meus queridos amigos. Hoje o dia foi meio bagunçado, porque o João gravou... Foi meio bagunçado. Pra mim, né, foi meio bagunçado, porque nós tivemos reunião, o João veio aqui, aí o Sarah veio aqui, aí eles foram gravar, aí eu tava sozinha sem meus pais, aí, nossa, cara... Mas é isso, pra mim parece que foi uma eternidade esse dia, acordamos cedo e tal. É isso, né, gente? Eu não tenho muito o que falar agora pra vocês, porque eu estou com a pança cheia, acabei de comer um chocolate, então tô naquela fase de beber um golão d'água e dar uma relaxada, que eu tenho aí uns... Agora é 10 para as 9, provavelmente 9 horas meu pai vai trazer ela. Vou dar uma relaxada, uns 10 minutos com a minha princesinha aqui de pelos, né, meu amor? Ai, gente, te amo, princesa. Hora da escovação. Quem vai escovar o dentinho? Mostra pra galera que você escova o dente. Estamos no processo de escovar dente. Isso. Essa aqui é a sua escova, então você que tem que escovar o dente. É muito importante escovar os dentes, né, Isa? Fala pra galera que é muito importante. Fala. Língua. Ah, língua. Escova a língua, escova. Tem que escovar a língua, né? Isso. O dente. O dente de lá de trás. Mostra, ó, você sabia? Deixa eu falar pra você, olha aqui. Você sabia que tem um monte de criancinha que assiste você? Igual você. Pequenininha, aí tem umas menorzinha e umas maiorzinha, né, gente? Grandão. Um grandão. Então vamos dar um oi e mandar um beijo pra galera que assiste você, os filhos da galera? Manda um beijo. Amarela. Ah, é isso, amarela. Fala assim, ó, um beijo, galera. Isso, escova os dentes, fala. O dente. Isso, escova o dente da galera. Muito bem, a língua, fala pra galera colocar a língua. Fala assim, ó, coloca a língua aí em casa que eu vou escovar, vai. Escova a língua da galera. Isso. Tchau. Um beijo, tchau. Tchau. O vídeo, o título é assim, eu nunca imaginei fazer isso na minha vida. Eu nunca imaginei ter que gravar um vídeo com meu pai falando sobre Cristo. Meu pai resplandecendo a glória de Deus, impactando muitas vidas. Isso é muito louco. Eu falei pra eles, eu vivi tudo de mais louco. Eu já fui em tudo que é lugar que vocês imaginarem. De televisão, de YouTube, já fiz tudo. Nada se compara a esse momento que a gente está vivendo aqui. Tudo lá fora no mundo é ilusão. Então aproveitem esse momento aqui. Aproveitem, porque não é em todo lugar que a gente pode viver isso. Existem muitas pessoas em outros países que não podem nem ler a Bíblia. E a gente tem a liberdade de estar aqui hoje. Então continue acreditando, porque Deus está movendo as coisas. Quem tem um parente aí que está na mesma situação que eu, que não acreditava que Deus ia fazer, que Deus vai fazer, está orando? Glória a Deus. Levanta a mão, por favor. É muita gente. Quem está perto aí, ó, vamos orar por eles. Vamos todo mundo se juntar e orar, porque eu creio muito que Deus vai fazer coisas incríveis hoje. E ainda essa semana vocês vão receber notícias, assim como eu recebo notícias todos os dias, de pessoas com testemunhos, que Cristo vai mudar. Então vamos orar por essas pessoas. Sai do teu lugar e procura alguém. Aqui, ó. Aí, vai lá. Ali também. Tem uma moça ali. Você olha com ela lá? Você olha com ela lá? Ali. Tem mais alguém aí? Não, todo mundo tem alguém.
Tá, boa. Pergunta o nome dessa pessoa, fala boa noite. Talvez você nem conhece ela, nem conhece ele. Fala assim, ei, boa noite, como é que você chama? Prazer, meu nome é... Olha aí, ó, legal. Você já conheceu alguém essa noite.